Ok. Pelo menos agora vai ser munição. Check your target. Ó, caraca, né? Só isso. Follow me! Fire in the hole!
Aí também tem ela, né? Que é isso, amor? Pegaram a coisa e a besta, a S. Nossa, que doido, tem que esperar o carrinho passar. Caraca. Nossa, matou o bicho lá atrás e não matou o cara nessa cena. O povo também não volta. Espera, seu louco. Olha lá, sai botando a cara. Ai, meu Deus. Ó, já foram três. Gosto mesmo. Não dá nem pra saber onde que eles estão. Ó, tem um cara aí. Provavelmente. Nossa, o cara já morreu. Atropelado ainda. Danou. Tem que ter gravado essa parte também. Das confusões. Oh, not again. Ah. Bando de incompetente. Thank you.
isso. Caraca, nasceu no mesmo lugar. Motivou mais. Ó, matou. Caraca. Deixa ele de bucha. Leg shot. Lugar bonito. O cara tá correndo sem piloto pra quê, gente? Nossa senhora, da onde veio isso? Cadê a munição pra matar? Cadê? Vou ficar olhando pra cara dele. E Fat Family da noite. Ele respondendo. Oh!
Amor, é a primeira vez que alguém te responde no chat da sala, amor. Isso é uma vitória. Ih, ó, passar carrinho aí também. I'm out of ammo! Ai, meu Deus. Virou escola. Não sabe nem o que você fez. Tá bom. Aham. Show de bola. Uhum, meio confusa. Tem pouca munição. O que é isso? 2013? 1:45? Aham. I don't think so. Só quero saber pra onde você tá indo. Ah. Olá. É, e deve passar carrinho aí. É, você é o cara. Ó, passou o penal de novo. Meu amigo, eu só tenho munição. Tô escrevendo. Barreu na cara. I'm changing man.
Verdade. Não tem nada em segundo, cara. Como? Como? Reloading! Cover me! Reloading! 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 Heads up! Heads up! Não. Isso. Acho que não, hein? É, trouxe um monte de gente pra ferrar com todo mundo. Ele é gordo. Tá mancada, tá, porque ele é gordo. Derrubar o kill, se ferrou. Perdeu a munição todinha. Heads up! Too bad! Só que não. Acho que não. Munição embaixo. Cover me, reloading. Também se estivesse atirando nada. Nem tá doendo. Tá doendo. Muito cara de pau. Caraca. Falta pouco.
Que merda. Eat this! Não. Cadê? Cadê? Perdeu. Mas não chega nada que eu não sei.
cara de que ganhou essa S. Barrigada na cabeça. Esse dropou alguma arma, mano. De novo. Caraca, hein? Que dá aula de recarga perfeita. Eita, arma aí, ó. Grande merda, o que tu vai fazer com isso? Quero saber. No tempo real, fire in the hole. Ele está com uma de granada e não mata ninguém, e ainda se mata. Isso é ser bom. Quê? De barata não. Thank you.
mas ninguém entra com arma especial. Mataram um pouco.